A seca na Amazônia é um alerta para os desafios climáticos atuais. O El Niño e as mudanças climáticas provocadas pelo homem agravam esse cenário. A seca afeta a biodiversidade e a vida das pessoas, causando falta de água e comida em muitas comunidades. O desmatamento desenfreado piora a situação, diminuindo a capacidade da floresta de regular o clima. Estradas, como a BR-319, e o garimpo também contribuem para a seca, prejudicando a navegação e aumentando as emissões de gases de efeito estufa. Para enfrentar essa crise, é essencial conter o desmatamento e a atividade de garimpo ilegal. Grandes projetos, como hidrelétricas, precisam ser revistos. A comunidade internacional e os governos locais devem trabalhar juntos para reduzir as emissões de gases de efeito estufa e enfrentar as mudanças climáticas. A ação coordenada é crucial para proteger a Amazônia e sua importância na regulação do clima global.